prosseguindo com o estudo reflexivo sistêmico das obras de Allan Kardec do Evangelho de Jesus, nós estamos vendo o módulo 9, o significado das leis de progresso e trabalho em nossas vidas. Vamos ver hoje a parte 2 do progresso e maturação do senso moral. Nós começamos a refletir no nosso encontro passado como que se dá a maturidade do senso moral e quais as ações que o espírito é convidado a realizar para superar as limitações que traz em si mesmo, tanto no aspecto intelectual quanto moral. E todo esse movimento de superação indica exatamente a maturidade do senso moral, fundamental para o equilíbrio interior. Nós vamos prosseguir nas reflexões do encontro de hoje. O objetivo desse encontro é refletir sobre como acontece o processo de maturidade intelecto-moral do espírito. A segunda parte dessa reflexão. Vamos antes meditar sobre as leis de progresso e de trabalho, qual é o sentido dessas leis na nossa vida. Feche os olhos, entre em contato com você mesmo em essência, buscando sentir-se um espírito imortal, filho de Deus, aprendiz da vida, capaz de trabalhar pelo seu progresso intelecto moral, desenvolvendo o senso moral, a partir do discernimento, tornando compreensível o que é o bem e o mal. Como é para você pensar em seu progresso? Como você sente essa realidade? Deixe os seus pensamentos e sentimentos fluírem, evitando qualquer mascaramento num processo de auto-engano. Seja verdadeiro, verdadeira com você, analisando-se com autenticidade. Gradualmente vamos voltando ao estado de vigília para a reflexão doutrinária. Nós vamos começar a reflexão com a questão 361 de O Livro dos Espíritos, na qual Allan Kardec pergunta: qual a origem das qualidades morais boas ou más do homem? As nossas qualidades, tanto as boas quanto os equívocos que trazemos, de onde surgem tudo isso? São as do espírito nele encarnado. Quanto mais puro é esse espírito, tanto mais propenso ao bem é o homem. Analisando a pergunta e a resposta, de que os benfeitores estão falando aqui? Nós estamos, ao longo do estudo reflexivo das obras básicas do Evangelho de Jesus, ressignificando muitas das questões próprias no século XIX, que era um século de transição, de todo o materialismo exacerbado, uma visão teológico-dogmática da religião, da própria religiosidade, deturpando muitas vezes a religiosidade, e muitas vezes nas perguntas nós percebemos dentro de uma ótica superficial, sem nos aprofundarmos ao sentido maior da pergunta e da resposta, muitas vezes podemos perceber uma dicotomia em que se separa o encarnado do espírito. Com base nessa fala
O que os benfeitores estão falando aqui? Muitas vezes, nós já citamos aqui, que muitas vezes os benfeitores espirituais, eles fazem uma reflexão, eles propõem uma reflexão. É que pensais como homem e não como espíritos. Kardec faz a pergunta acerca do homem. E eles respondem sobre o espírito. Então são as do espírito nele encarnado. Quanto mais puro é esse espírito, tanto mais propenso ao bem é o homem. Hoje, no século XXI, o que nós falamos? Como nós nos referimos? Como os benfeitores, os espíritos superiores, se referem ao homem, genericamente, homem e mulher? Hã? Espírito imortal. Doutor Honório usa espírito imortal encarnado, muitas vezes, ou só espírito imortal. Porque não é a nossa realidade. A nossa realidade é que somos espíritos imortais. Então, o fato de estarmos encarnados ou desencarnados muda apenas a conjuntura, mas há na essência a mesma coisa. É isso que eles, de uma certa forma, colocam na essência dessa resposta. É o espírito que dá as qualidades morais. Não é o berço, não é a sociedade que ele reencarnou, o país, a cultura, é a característica que ele traz como espírito. E o fato dele estar encarnado vai gerar um ser humano mais ou menos moralizado, dependendo das matrizes que traz em si mesmo, de propensão ao bem ou não. Então, contextualizando a resposta, eles estão falando do espírito imortal, que é uno, que é um só, tanto encarnado quanto desencarnado. Muitas vezes nós, às vezes de uma forma ampla da palavra, falamos que o espírito tem várias vidas. Será que o espírito tem várias vidas? Ele tem várias existências corporais. Há uma diferença em ter várias vidas e várias existências corporais? Sim, por quê? A vida do espírito é uma só. Uma vez criado o espírito, ele é imortal. Então ele não tem várias vidas, a vida é uma só. Tem várias existências no corpo. Então as várias existências no corpo são experiências que o espírito passa para progredir. Todo objetivo é o progresso do espírito. Na 365, 361A, Kardec diz: seguir-se-á daí que o homem de bem é a encarnação de um bom espírito e o homem vicioso há de um espírito mau? Vejamos que Kardec continua colocando uma distinção entre o homem de bem é um espírito encarnado bom e o homem vicioso é um espírito encarnado mau. Na verdade, sim, dentro de uma visão ampla, sim. Dentro de uma visão mais profunda e consciencial, é o espírito, independente dele estar encarnado ou não, ele é sempre um espírito imortal que traz viciações e traz também toda uma propensão ao bem, mesmo que seja ainda vicioso, e traz já características boas desenvolvidas. Agora vejamos a resposta, que é muito significativa. Kardec fala na pergunta, ele faz na pergunta a referência a espírito mau. Vejamos como os benfeitores colocam a resposta. Sim, mas dize antes que o homem vicioso é a encarnação de um espírito imperfeito, pois do contrário, poderias fazer crer na existência de espíritos sempre maus, a que chamais demônios. E que lei eles estão falando aqui?
A própria lei do progresso. Por quê? A imperfeição pressupõe o quê? Que existe um aperfeiçoamento a ser trabalhado, a ser desenvolvido. Está aqui explícita a imperfeição do espírito. Mas quando eles dizem que não há espíritos sempre maus, é porque todo espírito que hoje está imperfeito, que nós chamamos de mal, vão se tornar bons, vão se tornar perfeitos. A partir dessa fala, o que é importante nós adentrarmos no sentido consciencial? Nós já refletimos aqui, principalmente no módulo anterior, sobre a lei de liberdade, lei de responsabilidade e causa e efeito. Voltando à reflexão, se existe uma imperfeição, existe uma lei que nos convida ao aperfeiçoamento. Qual é a inferência que nós podemos fazer a respeito disso no sentido consciencial? Trabalhar para o aperfeiçoamento. E esse trabalho para o aperfeiçoamento requer o quê? Vejamos, existe três movimentos sempre nessa questão da lei do progresso. Quais são os três movimentos? O espírito pode agir com negligência em relação ao seu aperfeiçoamento, com exigência de perfeição e com esforço de aperfeiçoamento. Quando o espírito age com negligência do aperfeiçoamento, o que que ele faz com ele? Ele não está, não está exercitando que lei? Lei do trabalho, né? Ele não está exercitando a lei do trabalho, porque só há progresso com o trabalho. Então ele não está exercitando a lei do trabalho. O que se exige perfeição? O que que ele está fazendo? Ele quer trabalhar além das forças, né? Então ele está se forçando um processo. Vai criar o quê? Vai criar o mascaramento das suas imperfeições. O mascaramento das imperfeições significa que ele está se aperfeiçoando. Então, todas as vezes que nós nos exigirmos perfeição, nós fazemos o quê com essas duas leis? Quando nós negligenciamos, nós não exercitamos a lei do trabalho, consequentemente, não há progresso. Quando nós nos exigimos uma perfeição que ainda não podemos ter, o que que nós fazemos? Nós bloqueamos o funcionamento das leis, dessas duas leis. Por quê? No nível da lei maior, o que que acontece? O que que é esse movimento de exigir perfeição? O movimento de desamor, de injustiça e de descaridade consigo mesmo. E quando nós bloqueamos a lei maior, no caso a lei do trabalho, que nós estamos querendo trabalhar além da conta, mas é trabalho de fato, ou a pessoa está querendo evoluir sem trabalho, ela pensa que pode evoluir sem trabalho, então ela se exige uma perfeição aos saltos. Vai acontecer? Nunca vai acontecer a perfeição por decreto, aos saltos. Então é necessário tomar consciência de si, então é a virtude da autoconsciência, para que a pessoa reconheça as suas imperfeições e aí efetivamente trabalhe para superar as imperfeições. Aí entra sempre a lei de amor, justiça e caridade, porque esse é um processo amoroso, justo e caridoso consigo mesmo. É um processo de trabalho, porque trabalho é o quê? Vamos recordar? Nós vimos no primeiro encontro, toda ocupação útil. O maior trabalho que nos cabe, conforme essa definição, que trabalho é toda ocupação útil, qual é? O trabalho do autoaprimoramento, exatamente. Então, se esse é o principal trabalho que nos cabe,
Quando nós agimos com amor, justiça e caridade conosco, nós vamos fazer esforços de aperfeiçoamento, trabalhando isso no limite das nossas forças. Nem aquém das forças, nem além das forças, porque o além das forças é apenas um jogo de faz de conta. Nós fazemos de conta e aí criamos as máscaras. Vamos agora lá para a questão 994. O homem perverso, que não reconheceu suas faltas durante a vida, sempre as reconhece depois da morte? Vejamos a pergunta de Kardec, é uma pergunta muito significativa. Ela trata do quê? O cair em si significa o quê? O reconhecimento das próprias limitações, das próprias faltas, das próprias imperfeições. Então, o reconhecimento das próprias imperfeições é algo fundamental para que haja o quê? O que nós estamos trabalhando? A maturação do senso moral. Porque como que nós poderemos superar algo que nós ainda nem reconhecemos? Será que é possível? Aí entra a orientação de Jesus. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Então, o reconhecimento da verdade interior tem a ver com essa pergunta aqui de Kardec. Reconhecer as suas faltas. Serve para o homem perverso, serve para o homem mais ou menos, serve para qualquer pessoa que esteja num processo de reconhecimento para a transformação, um movimento num exercício de autoconhecimento e de autotransformação. Concordam? Para se transformar, é necessário se conhecer. E o conhecimento é feito exatamente pelo reconhecimento das próprias faltas. Agora vamos ver a resposta, que é muito significativa. Sempre as reconhece, então mais sofre porque sente em si o mal que praticou, ou de que foi voluntariamente causa. Contudo, o arrependimento nem sempre é imediato. Há espíritos que se obstinam em permanecer no mau caminho, não obstante os sofrimentos por que passam. Porém, cedo ou tarde reconhecerão errada a senda que tomaram, e o arrependimento virá. Para esclarecê-los, trabalhem os bons espíritos, e também vós podeis trabalhar. Vejamos novamente que leis eles estão tratando aqui: progresso e trabalho. Por acaso são as duas leis que nós estamos estudando, né? Não é por acaso, não é por coincidência, é por escolha das perguntas muito bem buscadas dentro do Livro dos Espíritos. Então vamos ver, vamos trocar em miúdos essa resposta, que é muito interessante. Quando nós não reconhecemos uma falta quando encarnados, sempre vai acontecer depois de desencarnados. Por quê? No momento da morte, o espírito faz uma retrospectiva de toda a sua existência. Isso nós vimos no módulo que trabalhamos a desencarnação. Ele faz a retrospectiva e não tem como ele não reconhecer as faltas praticadas. Ele sente, como os benfeitores dizem aqui, ele sente em si todo o mal que praticou, ou todo o mal que aconteceu por ele não ter feito bem também, como nós já vimos na questão 642. As que ele foi voluntariamente causa e aquelas que ele foi causa indireta, quando não fez o bem. Só que o arrependimento nem sempre é imediato, porque muitas vezes o espírito entra num movimento de orgulho, de rebeldia, de soberba frente à vida. É o que eles dizem aqui, de o espírito permanecer no mau caminho, não obstante os sofrimentos por que passam. Mas aí o que acontece? O que vai acontecer?
a lei de progresso funciona de que forma sempre? A força endoevolutiva, né? A força endoevolutiva é a força que vem da lei do progresso, especialmente, convidando o espírito sempre a progredir. A força de vontade, ela está relacionada à lei de trabalho. Quando o espírito cai em si, reconhece o erro, se arrepende, e aí ele sente vontade de trabalhar pela sua reabilitação. Jesus coloca isso de uma forma magistral na parábola dos dois filhos. Quando o filho mais novo cai em si e percebe a indignidade que ele criou, e aí busca a sua dignificação, para trabalhar pela sua dignificação. Os benfeitores colocaram aqui na última frase uma coisa muito importante: para esclarecê-los, trabalhe os bons espíritos. E depois eles dizem: e também vós podeis trabalhar. Como assim? Os bons espíritos, a gente sabe como eles trabalham, né? Diante das imperfeições dos seus irmãos na retaguarda, como o espírito superior age? Como o espírito superior age, gente? Isso é muito importante refletir isso na questão do aperfeiçoamento nosso de cada dia. Para alguém no movimento de alta exigência, o que eles veem nos bons espíritos, nos espíritos superiores, de modo geral? Os que estão no movimento de alta exigência. Como há na alta exigência um movimento de ansiedade de consciência, há uma tendência à projeção dessa ansiedade de consciência. E a tendência é ver nos espíritos bons julgadores, condenadores. E aí o que leva a pessoa que deveria receber ajuda, deveria se abrir à ajuda dos benfeitores, o que acontece com elas? Elas bloqueiam a ajuda porque elas sentem uma vergonha enorme. Elas não se sentem merecedoras, sentem uma vergonha enorme dos espíritos benfeitores. E eles estão prontos para ajudá-las. Porque se eles já estão numa posição superior, eles não julgam, não condenam, muito menos punem, porque não existe lei de julgamento, de condenação e de punição. Eles acolhem e trabalham para esclarecer. Trabalham o tempo todo para nos esclarecer e nos consolar, muitas vezes, as duas coisas, esclarecer e consolar. Se nós pegarmos todas as páginas de Joana de Ângeles, o objetivo da mentora o tempo todo é esclarecer e consolar. Se pegarmos os dois livros do Honório que já estão publicados, Dias Felizes e Voz Alerta, todas as páginas são para esclarecer e consolar. Se pegarmos toda a bibliografia de Emmanuel, nós vamos encontrar esclarecimento e consolo. Então significa o quê? Que nós somos convidados a trabalhar em função de que proposta? O autoesclarecimento, nem negligenciando a verdade, nem exigindo-se vivenciar a verdade por autodecreto, na alta exigência, que gera ansiedade e consciência, mas trabalhando pelo esclarecimento. A começar de quem? De nós mesmos. E a partir de nós, nós podemos nos abrir para auxiliar outras pessoas? Hã? Sim. Então, a partir do autoesclarecimento ou do esclarecimento com as verdades que nós recebemos dos espíritos superiores, normalmente é das verdades que nós recebemos deles, nós trabalhamos pelo autoesclarecimento, melhorando a nós mesmos, e uma vez que trabalhamos aquilo que é mais significativo em nossas vidas, que é o trabalho interior de autoaperfeiçoamento,
nós podemos trabalhar em função da melhoria de outras pessoas, do esclarecimento de outras pessoas. Então há uma rede de que lei que eles estão falando aqui? Lei de solidariedade. Então eles estão falando da lei de solidariedade, essa lei que nos auxilia desde do Espírito Crístico, que é o nosso modelo e guia, numa escala hierárquica, até os Espíritos superiores, que nos auxiliam o tempo todo para a melhoria do planeta que vivemos, e nós podemos trabalhar em função disso. Ao se trabalhar pelo nosso progresso moral, nós também estamos trabalhando em função da melhoria de todos. Da mesma forma que os Espíritos superiores, quando eles trabalham pelo nosso progresso moral, eles também estão trabalhando consigo mesmo para que um dia se torne Espíritos crísticos, né? Espíritos puros. Tudo se encadeia dessa forma. Porque muitas vezes os Espíritos em reuniões mediúnicas, eles se comportam como se estivessem num tribunal. Por quê? Isso acontece realmente. Por que ele se sente como se estivesse num tribunal? Por causa do movimento teológico dogmático, da punição, né, que foi durante muito tempo colocada como uma verdade. E aí, todo movimento, na verdade, ele é autopunitivo. E ele é projetado nos bons espíritos que coordenam as reuniões mediúnicas. Os encarnados que estão ali para auxiliar nesse trabalho, é projetado todo esse movimento auto-julgador, auto-condenador e auto-punitivo que o Espírito traz. Na verdade, não é bem que eles temem esse momento com os Espíritos, eles temem a si mesmos, né? Nós tememos a nós mesmos quando estamos num movimento assim. O que mais nos leva a fugir da verdade, atrasando a maturidade do senso moral, o que é? É o sentimento de culpa, que está intimamente ligada à autopunição. Então a pessoa quer se afastar, fugir da verdade, como se fugindo da verdade o problema desaparecesse. Na verdade, ele só é adiado, né? Se esses processos aqui não são estanques, são concomitantes, sim. Porque da mesma forma que os bons espíritos estão trabalhando para se tornarem puros, nós também, só que cada um no seu nível. Nosso nível é ainda de conhecer a verdade para nos libertarmos pela verdade. Eles já conhecem a verdade e já, de alguma forma, vivenciam plenamente essa verdade. Ainda não se purificaram, mas quando trabalham para nos esclarecer, eles estão trabalhando a sua essência crística para que um dia se torne espíritos puros. Então, nesse caso, tudo vai se encadeando, todo um processo de evolução, de progresso de todos os envolvidos. Vejamos agora a questão 995. Haverá espíritos que, sem serem maus, se conservem indiferentes à sua sorte? E aí, será que tem espíritos que não são maus, mas também ficam indiferentes ao que vai acontecer com eles? Existe? Sim. Que tipo de espírito é esse? Qual categoria? Tem uma categoria. Espíritos neutros, exatamente. São os espíritos neutros. Vamos ver aqui. Há espíritos que de coisa alguma útil se ocupam, estão na expectativa, mas nesse caso sofrem proporcionalmente. Devendo em tudo haver progresso, neles o progresso se manifesta pela dor. Olha que interessante essa resposta. Então vejamos, primeiro, o que eles estão falando aqui? A primeira frase, o que eles estão falando, de que lei? Lei do trabalho. O que é trabalho? Toda ocupação útil. Então, se existem espíritos que coisa alguma útil se ocupam, porque não estão trabalhando. Mas não há tanto fazerção de coisas na Terra? Não há tanto fazer?
Existem pessoas que não estejam fazendo alguma coisa na terra, de um modo geral? Fazer é uma coisa, trabalhar é toda ocupação útil. Então, com base nisso, a maioria das pessoas na terra está trabalhando? Não. Por que não? Tem tanta gente fazendo tanta coisa aí, ganhando muito dinheiro, inclusive. Hã? Do ponto de vista espiritual profundo, realmente a grande maioria não está trabalhando. Porque é necessário que o trabalho seja útil. Mas útil com base em quê? No próprio ego ou nas questões essenciais da vida? Nas questões essenciais da vida. Isso significa que é só o trabalho espiritual? Não, trabalho material também. Desde que esse trabalho faça diferença positiva na vida daquele que trabalha e dos que recebem na coletividade o resultado daquele trabalho. Então, quando há essa diferença positiva, essa utilidade, há ali sim um trabalho. E qual é o grande objetivo da vida, gente? É exatamente esse o grande objetivo da vida, não é? Trabalhar-se de forma, realizar ações úteis, ocupar-se com coisas úteis para que nós possamos progredir. Então a resposta, ela tem a ver com essa conjuntura do espírito produzindo coisas úteis ou não. Quando não há essa produtividade com utilidade, o que vai ocorrer sempre? A dor. E aí eles dizem, devendo em tudo haver progresso neles, o progresso se manifesta pela dor. Mas nós já falamos aqui, em outras situações, que a dor, ela não gera propriamente a evolução do espírito, e sim o amor. Será que nós falamos bobagem anteriormente? A dor não gera o progresso propriamente dito. O que ela gera? O despertar do espírito para utilizar o seu tempo de forma útil. A dor serve para que o espírito perceba a inutilidade do que ele está fazendo, no sentido coletivo do termo, e para ele, espírito imortal, porque chama atenção para o quê? O que a dor faz para o espírito? Ela é uma companheira muito importante. O que ela faz? Ela faz ele reconhecer onde ele está. É para isso o grande objetivo da dor. Não é ele se movimentar propriamente dito. O que movimenta o espírito? Que lei é? Lei de amor, justiça e caridade. Quando ele age com amor, justiça e caridade com ele mesmo, ele movimenta a lei do trabalho e do progresso. A partir desse acionar do amor. Agora, para que ele reconheça a inutilidade, a dor é uma grande companheira. Faz sentido? É para que ele reconheça onde ele está. Eu estou nesse movimento que eu não estou nem indo para frente nem para trás. Eu estou indiferente à minha sorte, ou numa atitude de indiferença frente à minha sorte. Sorte no sentido do progresso. Então, quando o espírito reconhece essa realidade, o que ele abre campo? Para o progresso. Para, logo em seguida ao reconhecimento, ele se ocupar amorosamente com a sua evolução. Faz sentido isso, gente? Então, essa é a grande questão que é tratada nessa resposta.
Não imaginemos que tem um ditado no movimento espírita: quem não vai pelo amor, vai pela dor. É um ditado sofismático. Por quê? É só pelo amor que nós evoluímos propriamente. A dor é aquela estimuladora do reconhecimento de onde nós estamos, para que nós possamos ter consciência para onde ir. Só sabe para onde ir aquele que sabe onde está, onde, quais as situações que está acontecendo com ele, que tem a ver com a questão anterior que nós vimos, em que ele reconhece as suas limitações, e ao reconhecer as limitações, ele quer modificar isso. Então a dor mostra para ele as limitações que estão gerando a dor, para que ele possa trabalhar em função, trabalhar amorosamente em função do seu progresso. Pergunta se tem a ver com a questão 642, que Kardec pergunta se não basta não fazer o mal. Sim, tem a ver com isso, porque o progresso se dá pela conexão com as leis, com todas as leis, especialmente a de amor, justiça e caridade. Então não é dolorosamente que se progride, é amorosamente. Mas a dor é uma grande sinalizadora que faz com que o espírito esteja se reconhecendo. Então todas as vezes que nós nos sentirmos uma situação de inadequação frente a uma situação qualquer que nos gera alguma dor, não necessariamente física, na maioria das vezes são dores morais. O que que essa dor está nos convidando? Reconhecer onde está, onde se está. Reconhecer o movimento que está gerando a dor. Porque ao reconhecê-lo, a pessoa pode, aí sim, mudar a rota, mudar a forma de agir. Por que que os espíritos são considerados neutros? Aqueles que não fazem bem, mas também não fazem mal. É neutros nesse sentido, eles estão ainda considerados, se você for lá na escala espírita, eles são espíritos inferiores, não são bons espíritos. Então, neutro no sentido de que não faz o mal ativo, né, deliberado. Eles praticam o mal passivo, de não fazer o bem. Então, neutralidade nesse sentido. Vejamos a questão A. Não desejam esses espíritos abreviar seus sofrimentos? Será que tem alguém, encarnado ou desencarnado, que não queira se libertar da dor e do sofrimento, gente? Essa é a pergunta de Kardec. Vamos ver a resposta. Desejam-no, sem dúvida, mas falta-lhes energia bastante para quererem o que os pode aliviar. Quantos indivíduos se contam entre vós que preferem morrer de miséria a trabalhar? Vejamos o alcance dessa resposta, muito significativa. Por que que na anterior a gente disse, nós dissemos que a dor não gera a evolução, o progresso propriamente? Ela apenas mostra onde está. Porque o progresso é necessário ser um movimento ativo, amoroso. A dor ela vem passivamente. Quando o espírito não se movimenta, a dor vem. E aí o que que acontece? Acontece isso que eles colocaram aqui. Falta-lhes energia bastante para quererem o que os pode aliviar. De que eles falaram aqui? De que força é essa? A autoevolutiva. A endoevolutiva vem da lei do progresso. A dor, de uma certa forma, é uma aguçadora da força endoevolutiva, mas não é realizadora. Porque a realizadora é qual lei, é qual força? A autoevolutiva. Quando o espírito quer mudar, ele aciona em si o quê? A vontade. E ao acionar a vontade, ele conecta a sua força de vontade com a força da vontade divina. Ao acionar a força da vontade divina, ele se fortalece. E aí cria-se um círculo virtuoso, em que ele reconhece a limitação e trabalha em função
da superação da limitação. E aí eles fazem essa pergunta: quantos indivíduos se contam entre vós que preferem morrer de miséria a trabalhar? Ainda são muitos em pleno século XXI. Agora, saindo da questão puramente material e vindo para a questão moral, há mais trabalhadores morais do que materiais na Terra? Ao contrário, há menos trabalhadores morais. Então, no que tange a questão moral, que vai fazer com que o espírito se liberte da dor, há muito mais preguiçosos, concordam? Há muito mais preguiçosos que preferem ficar sofrendo do que fazer esforços de melhoria. Porque todo esforço de melhoria requer um exercício profundo de auto-amor. E como exercício profundo de auto-amor é algo que ainda é para uma minoria, a maioria prefere, usando essa questão aqui como referência, prefere ficar na miséria do sofrimento do que trabalhar em função da superação. Por isso que há muito mais sofrimento na Terra, muito mais dor, do que pessoas felizes, pessoas de bem com a vida, pessoas que, mesmo nas suas provações, nas suas expiações, estão bem. É uma minoria ainda, porque a maioria não quer trabalhar em função da superação das suas limitações. Por que não querem? Preguiça moral, né? Aprende muito a gente. Que tem a ver com a próxima questão que nós vamos ver. Questão 574. Qual pode ser na Terra a missão das criaturas voluntariamente inúteis? Será que há alguma missão para as pessoas que se colocam inúteis? E inútil, quando nós falamos, eles estão falando de quê? De que lei? Lei do trabalho. Trabalha toda a ocupação útil. Então, tudo que é inútil, a pessoa destoa do universo. Agora vamos ver a resposta. Há efetivamente pessoas que só para si mesmas vivem e que não sabem tornar-se úteis ao que quer que seja. São pobres seres dignos de compaixão, porquanto espiarão duramente sua voluntária inutilidade, começando-lhe muitas vezes já nesse mundo o castigo, a consequência, na verdade, pelo aborrecimento e pelo desgosto que a vida lhes causa. Então vejamos esta questão aqui, tem várias nuances interessantes. Primeiro, a questão de utilidade. Utilidade é servir não apenas a si mesmo egoisticamente, porque isso não é uma ocupação útil propriamente dito. É servir a coletividade, trabalhando pelo seu próprio aperfeiçoamento, mesmo o trabalho material. É necessário que tenha utilidade para todos. E aí, quando a pessoa se coloca dentro dessa faixa, os benfeitores dizem: são pobres seres dignos de compaixão, porquanto espiarão duramente sua voluntária inutilidade. Como que acontece isso? Então vai haver uma punição para aqueles que se movimentarem dessa forma, da inutilidade? Eles falam aqui do castigo, né? Vai ter essa punição? Um castigo? Aí que lei que eles estão falando aqui? Quais leis? São três leis. Por acaso, no módulo anterior do curso. Liberdade, responsabilidade, causa e efeito. Né? Liberdade de ação, responsabilidade pelas ações praticadas e os efeitos das ações. O espírito se manter inútil. Que lei ele está usando? Liberdade. Liberdade. A lei de liberdade usada dessa forma equivocada gera o quê? Uma responsabilidade pelas suas ações, que vai trazer como efeito, lei de causa e efeito, no caso, eles já colocam, o aborrecimento e o desgosto que a vida lhes causa. Então, quanto mais inútil é a pessoa do ponto de vista da lei do trabalho, o que ela vai sentir?
um vazio existencial muito grande. Esse desgosto, aborrecimento e desgosto que a vida lhes causa psicologicamente chama-se vazio existencial. Então aquela pessoa vazia, ela pode trabalhar muito materialmente, pode até trabalhar voluntariamente em situações várias. Mas se o foco dela estiver no fazer e não no ser que ela é, vai havendo esse desgosto pela vida, todo um processo de vazio existencial. Por isso que o suicídio, a depressão e o suicídio vem aumentando de uma forma alarmante, exatamente. A depressão e o suicídio é o desgosto pela vida. Há tanta inutilidade do ponto de vista espiritual profundo que as pessoas entram em depressão, o vazio existencial vai se intensificando e o desgosto pela vida e o suicídio consequente a ele. Vejamos a questão 574A. Pois que lhes era facultada a escolha, por que preferiram uma existência que nenhum proveito lhes traria? Essa pergunta aqui parece meio estranha, né? Se o espírito pode escolher o que vai fazer antes de encarnar, por que que preferiram uma reencarnar para ser inútil? Será que tem gente que encarna para ser inútil? Entre os espíritos também há preguiçosos que recuam diante de uma vida de labor. Deus consente que assim procedam. Então existem pessoas que reencarnam a passeio na Terra? Não. A resposta está dizendo que sim. Há entre os espíritos também há preguiçosos que recuam diante de uma vida de labor. Deus consente que assim procedam. A recuo no sentido de que essa vida de labor, eles já entram num movimento que de escolher provas que não vão gerar tanto trabalho assim. Por exemplo, você milionário, é uma prova que o espírito escolhe? Arquibilionário. É uma prova que ele escolhe, e sabendo que ele vai ter pouco labor do ponto de vista material do termo. E é convidado a realizar muito labor do ponto de vista espiritual, para vencer essa prova. Então Deus consente que assim proceda. Mais tarde compreenderão a própria custa os inconvenientes da inutilidade a que se votaram, e serão os primeiros a pedir que se lhes conceda recuperar o tempo perdido. Então toda ação vai gerar uma consequência. É liberdade, responsabilidade, causa e efeito, novamente aqui. Agora, veja a segunda parte da resposta. Pode também acontecer que tenham escolhido uma vida útil. Isso aqui antes de encarnar, nós não estamos falando depois que está encarnado. Fica muito claro pela segunda parte da resposta. Pode também acontecer que tenha escolhido uma vida útil e que hajam recuado diante da execução da obra, deixando-se levar pelas sugestões dos espíritos que os induzem a permanecer na ociosidade. Agora, fazendo uma avaliação objetiva, o segundo grupo é maior ou menor do que o primeiro grupo? Muito maior. O segundo grupo, daqueles que recuam depois da encarnação, é muito maior do que o primeiro, que recua antes da encarnação. Por quê? Tem um porquê disso. Quando o espírito está na dimensão espiritual, ele avalia com mais propriedade o objetivo da encarnação? Sim. É o que os benfeitores falam. É porque pensaste como homem, não como espíritos. Quando nós estamos na dimensão espiritual, o que é comum? Pensarmos como espíritos e queremos evoluir o mais rápido possível. Normalmente, o que os benfeitores falam? Menos, meu filho, menos, você não dá conta de tudo isso. O que é mais comum é eles dosarem a nossa empolgação, colocando exatamente aquilo que nós temos condições de fazer.
São pouquíssimos aqueles que querem simplesmente vir reencarnar e ficar de férias. Por isso que a grande maioria não é milionária, não tem as facilidades todas da vida. Ao contrário, muita coisa para ser trabalhada. Mas o que, que acontece quando chegamos aqui? Aí pensamos como encarnados, né, homens falíveis, que logo morre e acaba, muitas vezes, com todo o materialismo que ainda existe, ou mesmo quando não é materialismo, já superou o materialismo, mas vive de uma forma um tanto materialista. E aí o que vai ocorrer? Há o processo obsessivo. Mas por que que há a influência dos espíritos nesse nível que eles falam aqui? Que induz a pessoa a permanecer na ociosidade. O espírito, quais as duas virtudes relacionadas à lei do trabalho e lei do progresso? Operosidade, lei do trabalho, e resolução, lei do progresso. Um espírito, um encarnado, que esteja fazendo exercícios de operosidade e de resolução, bastante resoluto, fazendo exercícios constantes, ele vai ser influenciado por espíritos para se tornar ocioso? Não. Agora, um espírito que ainda não está fazendo exercícios de operosidade e de resolução, que ainda está na preguiça, vai ser facilmente induzido pelos espíritos inferiores? Sim, é exatamente isso que acontece. É sempre importante lembrar que os espíritos não criam nada na nossa vida. Eles sempre vão aguçar as matrizes que existem em nós. Então o espírito que ainda não exercita a operosidade e a resolução vai ter muito mais influência para permanecer na inutilidade. Por isso que nós temos grande parte da humanidade inútil do ponto de vista mais profundo do termo. Inútil dentro dessa visão moral, não trabalhando as questões morais na sua maturidade do senso moral. Vejamos agora a questão 996. Pois que os espíritos veem o mal que lhes resulta de suas imperfeições, como se explica que hajam os que agravam suas situações e prolongam o estado de inferioridade em que se encontram, fazendo mal como espíritos, afastando do bom caminho os homens? Então a questão anterior fala das influências espirituais do processo obsessivo. E aqui, na questão 996, Kardec pergunta por que que existem espíritos assim, que fazem isso, afastando os homens do bom caminho. Vamos ver a resposta? Assim procedem os de tardio arrependimento. Pode também acontecer que depois de se haver arrependido, o espírito se deixe arrastar de novo para o caminho do mal, por outros espíritos ainda mais atrasados. Olha que interessante essa resposta. Significa essa resposta que o espírito pode retroceder? Não. Não, por quê? Eles não estão falando isso aqui? Não. Não? O que eles estão falando então? Veja, pode também acontecer que depois de se haver arrependido, o espírito se deixe arrastar de novo para o caminho do mal. Ele não está retrocedendo? Por que não? Realmente não está, porque não há retrocesso. Houve o arrependimento, mas o arrependimento é o primeiro passo para a reabilitação. É necessária a expiação e a reparação, diz lá o livro Céu e Inferno. Nós já estudamos esse texto várias vezes. Então vejamos, arrependimento, expiação e reparação, uma tríade. O arrependimento é o primeiro passo. Quando o espírito se arrepende, mas ele não expia e repara, ele continua no mesmo degrau que ele estava. E se ele, nessa situação, ele pode enveredar novamente pelo caminho do mal, porque ele não evoluiu ainda. Então não há retrocesso, há simples estagnação onde ele já estava.
Ele está apenas arrependido do fato, dos atos praticados, mas ele pode voltar a praticar os mesmos atos. Exatamente. Agora, trazendo isso do desencarnado para o encarnado, acontece conosco também, gente? Acontece de nós, por exemplo, estarmos encarnados e já arrependidos de uma situação, voltarmos com a mesma intensidade para a mesma situação anterior? Sim, é perfeitamente possível. Basta que aconteça o quê? O que falta para nós enveredarmos por caminho do mal dessa forma? O que faltou para o espírito desencarnado e falta para o encarnado na mesma condição? Vigilância e oração. Exatamente. A vigilância do espírito em relação às ações que ele traz em si mesmo. E a oração necessária para que ele possa se fortalecer nas limitações que traz. O arrependimento é a dor que gera. Então, voltando lá na dor. A dor faz com que o espírito se arrependa da atitude que está produzindo a dor nele. Agora, a reparação é um movimento de que tipo? Ativo e amoroso. As virtudes vão ser desenvolvidas na reparação, no movimento ativo do espírito. Que, por isso que o processo integral é arrependimento, expiação e reparação. Não basta arrepender-se. Se ele se arrepende, mas ele não trabalha para reparar, ele pode voltar a fazer a mesma coisa que fez antes. A expiação é ele passar na pele aquilo que ele fez os outros passarem. Então, tem a ver com o sofrimento, com a dor, melhor dizendo, com a dor que expia, que extrai a pureza. Dependendo se ele passa pela expiação com amor, aí ele já vai mudando de categoria. Já não é mais o simples arrependimento, é a expiação fazendo com que ele se eleve perante a vida. Vejamos aqui agora a questão 1003. É arbitrária ou sujeita a uma lei qualquer a duração dos sofrimentos do culpado na vida futura? E aí, gente? Abstraindo a palavra culpado do século XIX para responsável agora no século XXI. Né? A essência da palavra. É arbitrária ou sujeita a uma lei qualquer a duração dos sofrimentos do responsável na vida futura? A duração dos sofrimentos. Existe alguma lei que comanda tudo isso? Essa é a pergunta. Vamos ver. Deus nunca obra caprichosamente e tudo no universo se rege por leis em que a sua sabedoria, a sua bondade se revelam. Olha que linda essa resposta. Deus nunca obra caprichosamente e tudo no universo se rege por leis em que a sua sabedoria e a sua bondade se revelam. Então não há nada no universo que não esteja submetido a todos os atributos divinos. A onipotência, onisciência, onipresença divinos, a sua sabedoria, a sua bondade, a sua soberana justiça. Então não há ninguém injustiçado no planeta. Não há ninguém que está passando por um sofrimento que esteja, minimamente que seja, passando por uma injustiça, do ponto de vista da lei divina. Às vezes é uma injustiça humana, mas o injustiçado pela justiça humana, ele é injustiçado pela justiça divina? Não. Na verdade, são as leis, a lei de causa e efeito, por exemplo, se manifestando porque a pessoa, em algum momento, ela fez sofrer algo semelhante. Por isso que tudo está sendo regido pelas leis e pela sabedoria e bondade divina. Vejamos a questão 1004. Em que se baseia
A duração dos sofrimentos do culpado. Então, novamente, o culpado como responsável. No tempo necessário a que se melhore, sendo o estado de sofrimento ou de felicidade proporcionado ao grau de purificação do espírito. A duração e a natureza de seus sofrimentos depende do tempo que ele gasta em melhorar-se. À medida que progride e que os sentimentos se lhe depuram, seus sofrimentos diminuem e mudam de natureza. Então vejamos, essa resposta também é uma resposta assinada, são algumas respostas assinadas na última parte do Livro dos Espíritos, essa aqui é de São Luís. Todo o processo que está regido por leis, como nós vimos na questão anterior, e o tempo necessário desse sofrimento está ligado a que lei? Lei de progresso, exatamente, lei do progresso, porque o espírito que escolhe permanecer, claro, lei de liberdade está envolvida também, o espírito escolhe se manter onde está ou se melhorar, conforme nós vimos nas outras questões anteriores. Aqui no final eles colocam, São Luís coloca, à medida que progride, que os sentimentos se lhe depuram, seu sofrimento diminui e muda na natureza. Por que que muda de natureza? Quando aprende, o que que acontece com o espírito? A maturidade do senso moral. Na maturidade do senso moral, as questões morais vão falar mais alto do que as físicas? No início da evolução é assim? As físicas falam mais alto, por isso que o sofrimento diminui e muda de natureza. Para o espírito que está aprimorado no senso moral, uma pequena coisa no nível moral afeta profundamente. Para o espírito embrutecido, como que funciona? Nem percebe aquela nuance moral. Então o sofrimento é de outra ordem, mais bruto também. A questão 1006. Poderão durar eternamente os sofrimentos do espírito? Durar eternamente? Incompatível com a sabedoria, a onisciência divina. Poderiam se ele pudesse ser eternamente mau. Isto é, se jamais se arrependesse e melhorasse, sofreria eternamente. Então, em hipótese, poderia. Mas Deus não criou seres tendo por destino permanecerem voltados perpetuamente ao mal. Apenas os criou a todos, simples e ignorantes, tendo todos, no entanto, que progredir em tempo mais ou menos longo, conforme decorre da vontade de cada um. Então, apenas, aqui temos a que lei? No final, lei de igualdade. Todos somos criados simples e ignorantes. Mas o grande objetivo da vida é progredir. O tempo que vai levar para isso depende da escolha que o espírito faz. Lei de liberdade e de responsabilidade causa e efeito, conforme decorre da vontade de cada um. Novamente, força endoevolutiva, lei do progresso, força autoevolutiva, força de vontade para acionar a força da vontade divina para que nós evoluamos. Então, Deus criou todos para evoluir e crescer. Por isso que Deus, eles falam, Deus não criou seres tendo por destino permanecer voltados perpetuamente ao mal. Então a força endoevolutiva, ela está sempre conectada à lei do progresso, convidando o espírito o tempo todo. A vontade dele acionando a força autoevolutiva vai fazer com que esse tempo seja o mais breve possível. Mais ou menos tardia pode ser a vontade, do mesmo modo que a crianças mais ou menos precoces.
Porém, cedo ou tarde, ela aparece por efeito da irresistível necessidade que o espírito sente de sair da inferioridade e de se tornar feliz. Eminentemente sábia e magnânima é, pois, a lei que rege a duração das penas, porquanto subordina essa duração aos esforços do espírito. Jamais o priva do seu livre-arbítrio. Se deste faz ele mau uso, sofre as consequências. Então vejamos a continuidade da fala de São Luís, também muito significativa, de que ele está falando aqui na primeira parte do texto. O que seria essa irresistível necessidade que o espírito sente de sair da inferioridade e de se tornar feliz? Hã? Qual lei? Progresso. Que força? Essa é a força endoevolutiva. Olha. Irresistível necessidade que o espírito sente de sair da inferioridade e de se tornar feliz. Quando o mentor Honório nos falou da força endoevolutiva, tudo que o mentor Honório tem nos ensinado, e vai sair uma obra dele ainda esse ano, que ele fala dessa força endoevolutiva, tem a ver com textos que estão aqui já no Livro dos Espíritos desde o século XIX. Exatamente isso que é a força endoevolutiva, a irresistível necessidade. Não dá para resistir. É uma força que vem de Deus e que está dentro de nós. Vem exatamente das leis que existem na nossa consciência. Então, cedo ou tarde, o espírito vai sentir a necessidade de sair da inferioridade e se tornar feliz. E aí, a partir daí que ele vai acionar a força autoevolutiva. Porque não é a força endoevolutiva que evolui. A força endoevolutiva está ligada à lei de trabalho, de progresso. Mas a força autoevolutiva está ligada à lei do trabalho. Então não há como haver a força endoevolutiva sem acionamento da autoevolutiva. A força endoevolutiva estimula, convida, o tempo todo, incessantemente, irresistivelmente. Mas é o espírito despertando para as questões profundas da vida que faz com que ele saia da inferioridade e se torne feliz. Por isso que tudo passa pelo livre-arbítrio. Então, lei do trabalho. Vejamos que a sequência das leis, nós dividimos três leis, depois duas leis. Mas a sequência é sempre essa. Lei de liberdade, lei de responsabilidade, lei de causa e efeito, lei do trabalho, lei do progresso. Essas cinco leis, elas estão o tempo todo ligadas num processo em que nós vamos sofrer consequências ou não, se resolvermos por operar em nós mesmos e progredir ou não. Sempre um movimento criando um círculo virtuoso ou um círculo vicioso, basta não cumprir uma dessas leis, nós desandamos todo o processo. E aí as coisas não acontecem. Por isso que São Luís termina aqui: jamais o priva do seu livre-arbítrio, se deste fez ele mau uso, sofre as consequências. E aí não progride, e aí sofre. Mas a irresistível necessidade que ele sente de sair da inferioridade e se tornar feliz, permanece. Quanto tempo for necessário até que ele desperte para essa realidade. Bonito isso, né? Não há quem fique para trás, não há quem esteja fadado a sofrimentos eternos. Isso não é da lei divina. É isso que o filho pródigo sentiu quando não tinha nem as bolotas dos porcos para comer? Sim. Ele sente o sofrimento, sente que ele foi o causador e sente uma saudade da abundância que havia na casa do pai. Ele lembra que na casa do pai havia abundância e ele estava perecendo de fome.
Então essa irresistir é a força endoevolutiva convidando a ele acionar a força autoevolutiva. Aí ele cai em si e faz todo um reconhecimento de onde ele está e resolve por voltar. Levantar-me-ei, irei ter com meu pai, dir-lhe-ei, pai, pequei contra o céu e perante ti, já não sou digno de ser chamado teu filho, mas faze-me como um dos teus trabalhadores. E ele faz tudo isso, utilizando o seu livre-arbítrio, força endoevolutiva, força autoevolutiva, as duas simultaneamente. Questão 1007. Haverá espíritos que nunca se arrependem? Há os de arrependimento muito tardio. Porém, pretender-se que nunca se melhorarão, fora negar a lei do progresso e dizer que a criança não pode tornar-se homem. Também de São Luís, essa resposta, né, tem a ver totalmente com tudo aquilo que nós já falamos, nós trabalhamos na noite de hoje. Vamos fazer agora a nossa avaliação reflexiva. Feche os olhos, entre em contato com você mesmo em essência, buscando sentir o conteúdo estudado neste encontro. O que você entendeu do conteúdo que se aplique à sua vida? O conteúdo estudado mudou a forma como você entende as leis do progresso e do trabalho? Caso positivo, que mudança foi essa? Nesse encontro, refletimos como acontece a maturação do senso moral, fundamental para que o espírito progrida. Como você se sente em relação ao trabalho que tem feito para o seu amadurecimento intelecto-moral? Você o tem buscado no limite de suas forças, trabalhando efetivamente pelo seu aprimoramento? Como você sente a sua vida aplicando o conteúdo estudado? Você sente que ele pode melhorar a sua vida em sua busca de autotransformação e nas suas atividades na prática do bem? Sinta-se agora um espírito imortal que traz em si mesmo a determinação divina de evoluir até a perfeição relativa, pelo conhecimento pleno e cumprimento das leis divinas, pela prática das virtudes e pela busca da unidade com Deus. Mergulhe profundamente nessa verdade espiritual. Sinta, veja-se cumprindo as leis divinas, desenvolvendo todas as virtudes essenciais da vida ao longo do tempo, sentindo plenamente o objetivo pelo qual você está reencarnado, dádiva para que você conquiste a perfeição.